Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula do site Guru do Excel. E dando continuidade ao nosso assunto, estruturas de controles, vou apresentar a vocês hoje a estrutura select case. Na última aula nós falamos sobre a estrutura if. E a estrutura select case vem praticamente na mesma mão da estrutura do if. Basicamente, ela serve um pouco para estruturar melhor e definir quando a gente trabalha com três ou mais condições. Quando a gente trabalha com esse número de condições, um pouco maior, a estrutura if ela pode ficar um pouco extensa, onde a gente tem que utilizar if e depois vários else if, else if e assim por diante. A estrutura select case, a gente vai determinar uma variável que a gente vai verificar a condição e baseado naquela variável a gente pode determinar vários casos para que execute ações diferentes, OK? Então a gente vai pegar o primeiro exemplo que a gente utilizou na aula passada, que foi o if, essa função aqui, esse procedimento if1 que a gente criou, onde basicamente a gente vai atribuir uma cor, OK? e dependendo da cor, ele vai retornar uma mensagem, ou seja, para o azul, uma para o rosa e uma outra no caso de exceção, OK? Então a gente vai aqui, eu vou criar logo abaixo aqui, eu vou adicionar um espaço aqui, nós vamos criar agora um novo procedimento, certo? Esse procedimento ele chamará select 1. Certo? Então nós vamos começar da mesma forma, vamos atribuir, criar uma variável cor, OK? Vamos declarar essa variável cor e vamos atribuir a ela uma cor um texto chamado azul, ok? A, a estrutura select case a gente vai determinar basicamente é, a variável e os casos que aquela variável vai se encaixar. Então, para a gente começar, a gente vai criar um bloco chamado select case e aqui a gente vai escolher a variável. Essa variável cor, ou seja, select case cor. E para finalizar o bloco, nós vamos fazer um end select aqui. Tudo que a gente deseja criar no select case vai entrar dentro desse bloco aqui, ok? entre a linha select case e a linha end select. Então aqui a gente agora vai criar os nossos casos. Então eu vou criar uma indentação aqui e nós vamos determinar. Por exemplo, eu quero um código para case azul, um código para case rosa e um caso para case else. O case else é a caso de exceção. Funciona basicamente como se fosse o if, ok? Então se não for nem esse caso e nem esse caso, ele vai executar o que estiver nesse caso. Então tudo que tiver abaixo de cada case desse aqui vai ser o código que será executado naquela condição. Então a gente já tem um código ali que era MessageBox, você é um menino para o caso azul. Então nós vamos copiar MessageBox, você é um menino, OK? Então vamos criar aqui agora um MessageBox, você é uma menina e o case else que seria um MessageBox você não gosta de rosa nem azul, ok? Então nós já, já, nós já criamos todas as condições que está aqui dentro do nosso select case e vamos executar o código para ver se ele tem a mesma funcionalidade da nossa função if. Então vamos lá. Olha lá, você é um menino, ok? Vamos mudar a cor aqui da nossa variável. Você é uma menina e para finalizar nós vamos colocar aqui agora uma cor que não seja nenhum nem outro. Olha lá, você não gosta nem de rosa nem de azul. Então, nesse caso, para a gente acrescentar novas condições, bastaria a gente adicionar novos casos case aqui. Então vamos lá. Case amarelo. Nós vamos adicionar o que for o código aqui. Message Box. Você gosta de amarelo. Ok? Então vamos fazer o teste. Olha lá, você gosta de amarelo. Então, essa estrutura aqui ela serve um pouco para simplificar. A estrutura IF, ou seja, é uma das formas de, de simplificar a estrutura IF quando a gente trabalha com muitas condições. Perceba que cada case desse aqui eu posso executar mais de linha de comando, por exemplo, eu posso colocar aqui message box, você, gosta de, você é um menino, e depois message box, você gosta de azul. São duas mensagens, duas linhas de código, ok? Que estão sendo executadas aqui. Então, caso eu colocar azul, tudo que está abaixo aqui, até ele encontrar o próximo case será executado. Então vamos fazer um teste. Ó. Você é um menino, ok? Você gosta de azul. Então ele executou essas duas linhas de comando apenas para esse caso azul, ok? Quando você trabalha apenas com uma linha, você pode simplificar ainda mais, colocando na mesma linha do case, separando apenas por um, dois pontos. Então o seu código desta forma aqui fica mais simplificado. Perceba que a execução será a mesma. Então aqui nós temos todos os casos, porém nós dividimos o que vai ser executado, pois é apenas uma única linha de comando, é separando pelos dois pontos aqui. Então vou executar. Olha, você é um menino. Se eu mudar a cor aqui, rosa. Você é uma menina, ok? Então perceba que essa é uma forma bem simples de simplificar aí. A gente vai atribuir outros valores. Vamos por exemplo executar aqui. O mesmo caso aqui onde a gente tem essas condições, utilizando o select case aqui, como a gente criou com o if 2, nós vamos criar agora aqui um select case aqui, também para esse mesmo caso. Então nós vamos criar aqui na parte de baixo, eu vou adicionar um novo procedimento. Então, vamos lá, sub select 2. OK? Vamos fazer lá uma atribuição. Então nós vamos funcionar da mesma forma. Então vamos declarar as variáveis, certo? Quantidade, ela é do tipo variante. Vamos declarar a variável desconto. É do tipo double. E nós vamos perguntar qual é a quantidade que o usuário deseja comprar. Então, input box qual é a opa, qual é a quantidade que deseja comprar. Ok? É a pergunta que nós vamos fazer ao usuário. E agora nós vamos fazer as nossas condições. Então perceba que você pode utilizar o próprio if aqui para abortar a execução do código caso ele não encaixe nas funções e depois um select case para esse grupo de if aqui, ok? Como você também pode utilizar um select case para verificar cada uma dessas condições, por exemplo, vamos fazer é, o select case utilizando também essas duas funções aqui. Então nós podemos fazer da seguinte forma. Então select case quantidade, o end select para finalizar. Perceba pessoal que quando eu estou criando Qualquer bloco de programação Eu já crio a linha de início e fim do bloco Para evitar que lá na frente eu esqueça de inserir o final Ou vire bagunça Porque quando você tem várias linhas alinhadas Uma dentro da outra aí, Isso pode complicar muito Então, por exemplo Se você quer criar um bloco if Você já cria if Ok? Aí você cria a condição, por exemplo If, é, por exemplo, quantidade é maior que 50 Então, aí você já cria o end if Aí aqui dentro, você vem Pode adicionar um outro if, if, por exemplo, quantidade é maior que 500, então and if. Então tudo isso aqui você já vai criando os blocos. Esse bloco ele só vai ser executado dentro desse bloco e assim por diante. É apenas uma boa prática para você não se perder na hora de criar o código. Crie sempre a linha início e final do bloco e aqui você dentro dela você insere os códigos. Então vamos lá, vamos fazer o primeiro caso aqui. Então case, quantidade foi igual a branco. Então nós vamos colocar assim, ó, case Igual a branco, nós vamos inserir o valor. Perceba que ele já inseriu o is aqui, que é um, uma nomenclatura. Você não precisa inserir ele manualmente. Se você digitar case is igual a branco, funciona. Ok? Então vamos fazer um teste aqui. Já inseriu o case, ó, vou fazer mais uma vez. Case igual a branco, ele já insere o is. Ok? Então, se for igual a branco, o que, que vai acontecer? Nós vamos colocar aqui um dois pontos: exit sub. Ou seja, ele vai abortar o nosso código. Agora nós vamos fazer o segundo: case. Not is numeric, vamos lá. Case not is numeric. Aí nós vamos colocar a condição. Qual que é a condição? Quantidade. Ou seja, se a quantidade não for numérica, o que, que ele faz? Então, exit sub, ok? Já fizemos aqui mais um case. Case is branco, exit sub. Case not is numeric, exit sub. Agora vamos continuar. Como é que vai funcionar aqui? Aqui a gente vai trabalhar com faixas. Vamos começar, por exemplo, pela faixa de baixo. Então, a gente vai agora adicionar mais um case aqui. Então, vamos lá. A nossa faixa de baixo será de 0 até 25. Então, nós vamos colocar case 0 to 25. E a gente insere o que a gente deseja, ok? Então, o que a gente quer? Que a variável desconto é, receba o valor 0.1, ok? Então, vamos agora para o próximo case. Case 26 to 50. A variável desconto... Vai receber o valor 0.15. Case 51 to 75. A variável desconto vai receber o valor 0.2. OK? E case is maior ou igual. Opa, maior. Vamos colocar só maior, que é 75. Então a variável desconto irá receber o valor 0.3. Perceba, pessoal? que no nosso exemplo aqui, a gente começou maior do que zero depois maior do que 25. Então aqui o zero não está incluso. Então aqui a gente poderia colocar de 1 até 25. ok? Ou nesse caso aqui, no nosso exemplo anterior, se a gente começasse maior ou igual a zero, ele estaria incluso. Então a gente vai deixar assim para facilitar. Então, o case 0 até 25, ele inclui o valor zero. Até 25, depois ele inclui o valor 26 até 50, 51 até 75 e depois maior do que 75, ok? Então, perceba que aqui a gente já tem todos os nossos casos. A gente não precisou inserir, por exemplo, um case else, como a gente fez no nosso é, exemplo aqui do primeiro select aqui, que teria um case else, ok? Então, perceba que isso aqui vai retornar o mesmo valor. Agora, para finalizar, depois do end select, a gente vai inserir um message box com a frase, o seu desconto é... E a gente vai inserir o valor do desconto. Vamos executar o nosso código? Então vamos lá. Então, qual a, qual a quantidade que eu desejo comprar? 55. O seu desconto é 0,2. Ok? Vamos mais uma vez? 78. O seu desconto é 0.3. Pessoal, perceba que aqui ele aparece o valor em decimal. Se eu quiser mostrar esse valor no formato porcentagem, eu posso também fazer uma formatação. Utilizando a função format, que é Aqui nessa, em vez de colocar somente o valor de desconto, eu posso utilizar o format. Eu insiro o valor que eu quero formatar, que é a variável de desconto, e depois eu insiro, entre aspas, aqui o formato que eu desejo, que seria, por exemplo, 0.0%. Ok? Então vamos executar para ver como ficou. Olha lá, o seu desconto é 20%, ok? Pois eu coloquei nesse formato. Se eu tirar até esse valor aqui para não precisar aparecer o valor decimal após a vírgula. Vamos lá. 90. Meu desconto é 30%. OK? Vamos lá? 5. Seu desconto é 10%. Então, perceba como que é bastante simples utilizar a estrutura select case. Você vai simplesmente escolher a variável que você está querendo fazer a condição e você vai colocar todas as condições que você deseja aqui, certo? Para finalizar, vamos fazer mais o mais um select case com o nosso último exemplo do if também da aula passada. A gente vai reescrevê-lo baseado aqui no exemplo que a gente fez na nossa aula passada. Então vamos lá. Nossa variável vai ser a mesma, ok? Então ela é do tipo inteira e depois nós vamos fazer a mesma coisa. Para facilitar, né? Nós vamos utilizar um control c control v aqui para andar mais rápido um pouco. Então vamos lá. Agora nós vamos já, já criamos a nossa pergunta. Que é, você é um menino, e ele pode escolher entre Yes, No ou Cancel. E a gente vai agora fazer o nosso Select Case. Select Case Quest. E aqui, vamos finalizar o End Select. E aqui nós vamos inserir os nossos casos. O primeiro caso que eu tenho é o VB Yes. Tenho o VB No. E nós vamos colocar o Case Else. Ou seja, se não for nem sim nem não, o que vai aparecer? Então, Message Box. Eu já sabia. Depois, nós vamos colocar aqui um message box que estranho. E vamos finalizar agora com outro message box fugindo da pergunta, né? Pronto. Vamos executar agora o nosso código para ver se tem o mesmo resultado. Então, vamos lá. Você é um menino? Sim. Eu já sabia. Mais uma vez, você é um menino? Não, que estranho. E mais uma vez, você é um menino? Fugindo da pergunta. Gostaram? Então, espero que vocês tenham absorvido aí o máximo da estrutura Select Case e a gente se encontra na nossa próxima aula, já utilizando as funções de controles de repetição. Um grande abraço e até lá!